Bom dia, meu povo. Como vocês estão? Vocês estão bem? Espero que todos estejam bem. Eu estou bem, graças a Deus. Hoje é dia de limpar a geladeira. Olha para isso. Olha a placa cheio de gelo. Hoje vou dar uma faxina que eu nunca mais limpei essa geladeira. Olha para isso, que bagunça tá, né? Já tá na hora de organizar. Depois eu venho aqui na cozinha dar uma organizada, entendeu? Que a pia tá tudo bagunçado, gente. Hoje é dia de segunda-feira, né? Segunda não, terça, desculpe, gente. Terça-feira, que ontem foi feriado aí, pra mim ontem foi domingo. Mas vamos lá, dar uma limpada na casa, uma organizada, que tá tudo bagunçado. Gente, fique com Deus, que Deus abençoe todos vocês e que seja um dia cheio de paz e alegria para todos vocês. Beijo, fica com Deus, meus amores.